Ainda não decolamos. Estamos aqui esperando. Tá me dando muita fome. Já comi o potinho de amendoim não, amor. Castanha de caju. Acertou, miserável. Você também, né? Esse aqui é bom também, ó. Cadê? Esse aqui é bom. Ah, eu tenho medo de chocolate. Não vou arriscar. É comer chocolate, amor, 60 pedreiros na cabeça. Eu acho que não é a melhor opção agora.